Vai fazer um briefing, vai falar algumas normas, algumas coisas que ele indica para fazer aqui no Amazonas para segurança de tudo e uma boa morninha na viagem. Dá uma conferida lá. Pessoal, tem a premiação da tribo 20 libras. Quem pegar um tucunaré acima de 20 libras vai entrar para a tribo 20 libras, vai ganhar um boné preto da tribo 20 libras. Se pegar mais de um... É grande, hein? Vamos trazer esse boné aí, ó. Vitor, chegou a hora de pescar, hein? Finalmente! Nossa, afinado, hein, Vitor? Pessoal, nosso primeiro dia de pesca. Oliveira, nosso guia, a gente já conversou bastante com ele. Agora, partiu pescar. Vamos lá, Vitor? Vamos lá, vamos ver o resultado. É isso aí, vou pescar sozinho aqui, porque três em um barco só é perigoso. Além de ter o risco de um fisgar o outro na hora do arremesso, acaba atrapalhando no trabalho de isca. Então vou pescar aqui hoje, meu pai e meu irmão vão pescar no outro barco e não vamos perder nenhum momento, hein? Acompanha lá que vai ser muito legal. 6h28. Pescador maduro, né, Vitor? É. O peixe tá vindo só para espantar a isca, né? Vai ter que abrir um pouco, só dar uma esquentadinha, pra ficar mais ativo. Mas, ô pai, só essas batidas aí já... Ixi, já. Vale muito, né? Vale. Ai, tem peixe aqui, Vitor, aqui, ó lá. Na cabeça. Ó o peixe atrás de isca. Ó! Nossa! Errou. Olha. Nossa! Esse é bom. Grande, Vitor, esse é grande. Você viu a costa ali de fora? Vai arremessar atrás. Pode arremessar, Vitor. Você viu as costas dele de fora? Só que não fez isso, não. Era bem grande aquele que veio atrás de mesca. Aí, aí, toma linha, aí. Aí, pessoal, vara Asgard. 20 libras. Pegou também, Vitor? Aí, Vitor, boa. Parece ser menorzinho. Dublei, Vitor. Boa. Eu vou abaixar aqui, Vitor. Pra não tampar você. É o bom esse peixe, ó. Mas briga, viu? Mal criado. Aí, ó. Muito peixe, hein, pai? Muito peixe, né, Vitor? Ei, pessoal. Barco Hotel Zaltana. Saindo de Santa Isabel. Que barco, viu? Nossa Senhora. Fiquei impressionado com os Zaltana. Tem borboleta também? Parece que é borboleta. É. Borboleta. Dois borboletas. É, dublê de borboleta, Vitor. Que legal, ó. Muito legal. Você é o maior. Muito bom. Vem cá, tucunaré, vem cá. Aí. Deixa eu fazer o seguinte. Segura ele pelo cangote. Aí.
aqui. Nossa! Vou mostrar uma coisa pra vocês aqui, ó. Lito, segura um pouco o seu peixe aí. Uhum. Ó, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Vermelhão a parte de baixo, olha. Olha aí. Parece que tá tudo ensanguentado, mas não é não. É dele mesmo. Borboleta. Olha aí. Bonito, né? A coloração do borboleta é uma coloração diferente. Olha o olho vermelhão, ó. Lindo, né? Lindo o tucunaré. Nossa Senhora. Aí, vamos pra água? Vamos? Vamos, borboleta. Calma. Ô, Vitor, podia... Ah, marquei bobeira, Vitor. Podia ter levantado, né? Mostrar os dois juntos, né? Eita. Sou um amador mesmo, viu? Tá valendo. Tá valendo, né, Vitor? Olha que coloração dele, né, pai? Olha. Nossa Senhora, bonito, né? Fica virado. Tá nervoso. É. Solta ele. Tá, mas tá nervoso mesmo, ó. É. Quando fica assim, né? É. Tá armado, né? É. Preparado pra atacar. E o Renan, hein? Como é que é? Será que ele está aí? Ó, tá tomando linho, hein? Peixão, vem cá. Ó. Lourinho não deu mole não. Ele falou, joga lá que tem um peixe grande. Tacou, o bichão veio mesmo. Juntou. Tá aqui, ó. Ó, ó. Toma linha. Tamanho do rebojo. Oh. Briga boa. Vem cá, peixe. Tamanho da nave. O tamanho do açu. Gigante peixe, hein? Ó. Tem que brigar com ele bem de boa. Deixa tomar linha, tá no meio. É lourinho. Lourinho tá fazendo multifunção. Tá com passaguá e a câmera. O tamanho da jega. Nossa Senhora! Boa, lourinho. Obrigado, hein? Nossa, olha o tamanho do peixe. Caramba, meu. 72 centímetros e 11 libras, hein? Peixe bonito. Vou soltar ele agora aqui. Tá forte, tá bem oxigenado já, que a gente deixou ele pouco tempo fora da água. Olha lá. Vai embora, bichão. Eu disse. Bonito. Vamos lá que vai ter mais. Veio, bateu e desceu pra direita. Ih, esse é grande. Eu não tava trabalhando. Eu errei o arremesso. Você reparou que eu não tava trabalhando? Aí que não chegou onde eu queria, olhei pra lá. Aí fui recolher. Nossa Senhora, rapaz. Deixa eu ir pra trás aqui. Deixa eu ir aqui, ó. Nossa, soltei um pouco de aflição. Ah, escapou. Nossa Senhora! Pô, também não podia ser meu mesmo esse peixe, porque... Meu, não nem merecia. Joguei lá, não chegou no lugar, não tava olhando pra... Foi sem querer. Recolher, bom, pegou. E era bom, viu? Nossa Senhora! Que isso? Nossa. Meu Deus! Opa! Olha lá! Deu a cara, tucunaré! Vem cá, borboleta! Ó, oh, com briga! A gente tá na lagoa, os peixes lá fora tudo refugando. O primeiro peixe que bateu já veio pra comer. Pode ser coincidência? Não sabemos. Mas que parece... Obrigado, soldado. Mas que parece que o peixe tá mais ativo. Ó. Lindo peixinho. Solta ele. Pô, tava fácil pra sair. Vamos lá. Ó.
Mas fica pensando, a gente fica jogando, jogando, jogando. Também quantos arremessos a gente joga em um lugar que não tem nenhum peixe? Olha. Veio. Aí, ó, esse é maior? Legal, ó, tá tomando linha. O peixe tá no meio, danado. Oi, tá tomando linha, bicho, gente. Sara, sara. Nossa, olha o tamanho dessa borboleta. Olha o tamanho. Rapaz, esse borboleta é grande. Olha o tamanho desse borboleta, cara. Eu achando que era um açu. 59 centímetros o peixe. A boca dele não fecha, se eu encostar aqui, ó. Mesmo fechando, fica bonito o borboleta, hein? Dá uma olhadinha. A Sara Sara, 120. O borboleta tá gordo. Olha o tamanho da barriga dele. Isso aqui andou comendo esses dias. Vamos parar. Aí, ó. Que lindo peixe, pessoal. Olha só. Que maravilha. Coloração dele, tudo. Peixe muito bonito. Olha, ele deu 58,5, quase 59 centímetros. E 3 quilos. E 3 quilos, ó. 3 começando a aparecer. Show. Vem cá. Lindo borboleta. Isso aqui dá pra soltar, que a gente deixou ele bem, bastante tempo oxigenando na água já. Que lindo peixe, hein? Bacana. Ó, achamos o peixe agora aqui no meio. Vamos continuar lá, porque talvez tenha um grande açu. Bom, pessoal, a gente mudou de ponto. Tá chegando um próximo ponto. Onde vai ser aqui? Naquele bico ali? Tem vários pontos aqui. Olhando assim, tem vários lugares bonitos. Mas tá bem na nossa proa, bem na frente. Bem nas costas do Tchel, viu, Tchel? Eita! Ai, meu jigue tá pronto. Pegou? Vou arremessar atrás, peraí. Ai! Nossa senhora! Senhora! Olha! Opa! Me ajuda aqui! Avaranha! Nossa, que pancada, hein, pai? Você viu? Fui trocar de vara ali. Você viu? Já armei o jigue também, será? Bem, bem provocante. Será que tem chance de ter algum do lado? Ó, que tamo lindo. Uia! Ó, e vai. Agora é você que se cuide, hein? Nossa senhora! Sarou o braço. Ó, ele vai tomando linha, ó. Sarou o braço, tá bom? Sarou. Olha a pancada que deu. Não pode bambear, tá vendo? Agora é você e ele, pai. É. Vitor, quando ele corre assim, ele corre e balança a cabeça pra tentar se livrar da isca. Aí. Tem que tirar essa folga da linha. Quando ele começa a balançar, você tem que tirar a linha esticada. Segura, pai. Será que o boné é preto ou não? Eu acho que vou ganhar um boné, hein? Ô, pai. Tribo 20 libras. Ô, pai. Essa vara... Oi? A vara Loki 17 libras tá trabalhando, ah, hein? Ah, pai, Vitor, você viu? Pessoal, tribo 20 libras é o seguinte, é um desafio que tem no Zaltana. A pessoa que pega um de 20 libras ganha um boné preto igual do nosso amigo Oliveira ali, olha lá, tá vendo? Você ajuda ele com passa igual, Oliveira? Nossa! Vou ver se tem... Oliveira, vou ter que pegar uma ajuda sua aqui pra... você passar o coador, viu? Nossa! Que isso que você tá usando, pai? Sará, sará. Sará, 120, Vitor. Nossa, o pessoal gosta de sará, sará aqui, né? Eu tô com uma Loki 20 libras, ó, 17 libras.
Porque aqui limpo, tá vendo? Ó, tem que ter paciência. E o tamanho pra dele? Brigar com o peixe. É grande, pai. Grande, né? Eu não vi ele ainda não, Vitor. Eu vi. Pode ficar aqui mesmo. Se você quiser que eu pulo na água, eu pulo, viu? Tá. Não, aqui tá bom, tá bom. Isso que lindo o tucunaré, pai. Você vê, né, Vitor? Primeiro ele atacou a isca. Ela atacou a isca. Nossa senhora, aonde vai? Nossa. Tá. Pessoal, nessas corridas, eu coloco o cabo da vara debaixo do antebraço, faço uma alavanca, tá vendo, olha? Né? Ele vira, o cabo vira uma extensão do meu braço e eu consigo dominar o danado. Olha o tamanho desse tucunaré. Ô, Zaltana! Eita lasqueira! Pessoal, a gente vai compactar essa briga, mas dá uma olhada aqui. Já tô com uns 5, 6 minutos com esse peixe na linha. Agora, nossa, é muito grande, pai. É? Nossa, olha! Olha o tamanhão! Nossa senhora! Já pegou tucunaré desse tamanho? Eu acho que não, acho meu recorde. Será? É o meu recorde, Vitor. É o meu recorde. Gravação do recorde? É o meu recorde, Vitor. Mas tem que vencer a briga ainda. É, Vitor, prepara pra tirar foto aqui pra mim. Nossa, pessoal. Amazonas. Olha só, parece um boto, rapaz. Ainda bem que tá tudo tranquilo, viu, Vitor? Nossa, ah, mas tá no canivete, tá. A isca tá inteirinho, só a garateia aqui, no cantinho da boca do tucunaré. Nossa, que peixe, pai. Puta que... Zaltana! Nossa, que peixe. Nossa. Lindo, pai. Meu, dá um abraço aqui. Obrigado, viu, Oliveira? Parabéns, caramba, pai. Nossa, que pesão. Parabéns, Oliveira. Nossa. Nossa. Pessoal, que lindo, hein? Olha, contemplado com uma chuva no Amazonas. Olha aí. Eita, agora liberdade, hein, tucunarézão? Liberdade. Olha, traz muitos pescadores aqui para os Zaltana, tá bom? Esse é o seu papel. Nossa, olha só como é que vai. Ele é o rei do lago, olha só. Nossa, que coisa maravilhosa. E vai trazer muitos turistas aqui no Zaltana, viu? Nossa, pessoal, que legal. Nossa senhora. Você pesou o tucunaré? Pesei. E o senhor terminou de entrar para a turma 20 libras. Verdade? Verdade? Verdade mesmo? Que legal. Pessoal, legal, então eu vou ganhar um boné, né? Que legal, hein, Vitor? É o time, hein, Vitor? É o time, né? Legal. É isso aí, pessoal. Pessoal, estão vendo aqui? Agora sou membro da tribo 20 Libras do Barco Hotel Zaltana. Lucas, muito obrigado aí. Muito sensacional. Uma ideia brilhante você fazer, né, acima de 20 libras, o boné. E cada guia vai ganhando uma mosca, né? Quem pegar outro peixe acima de 20 libras ganha uma mosca como medalha. Muito bom. Bonificação. Muito bom. E parabéns pela tua estrutura, muito bacana, sensacional. Equipe de guias, equipe de
do barco aqui em geral. Meu, pessoal muito bem treinado, pessoal sensacional. Olha, falando com você, muito profissionalismo, parabéns. Obrigado. Nada a gente faz sozinho, né, Nelson? Tem que verdade, mas por trás não, mas tem que ter um grande empresário atrás de tudo aí. Obrigado, obrigado. Valeu, pessoal. Um abraço aí, valeu. Obrigado, rapaziada. Valeu. Obrigado.